Good morning, good afternoon, good evening, everyone, and thank you for attending our annual workshop on survey methodology. I'm Alexandre Barbosa from the Regional Center for Studies on the Development of the Information Society, CETIC.br, at the Brazilian Network Information Center. This event is jointly organized by CETIC, NIC.br, and the National School of Statistical Science, linked to the Brazilian Internet for Geogra Geography and Statistics, IBG. Uh, now, I would like to give the floor to Professor Maiza Magalhens, Principal Researcher and Director of the National School of Statistical Science, to deliver her welcome remarks. Please, Professor Maiza, the floor is yours. Professor Maiza, your mic is muted. Uh, thank you, Alexandre. Uh, first, uh, I'd like to say good morning, good afternoon to everyone. My compliments to the audience and members of the, this opening ceremony. Welcome to the NIC.BR Workshop on survey, survey Methodology. It's an honor for the National School of Statistical Sciences, ANSI, of the Brazilian Institute of Geography and Statistics, IBGE, co-organize this event. ANSI offers undergraduate courses in statistics since 1953, graduate courses, master and PhD degrees in population, territory, and public statistics, and as a specialization in environmental analysis and territorial management, as well as capacity and training courses through our capacity building department. NIC and ANSI have been partners for several years now to promote scientific research for the application of statistical methodologies. In conducting investigations in related to the use of information communication technologies in Brazil, as well as fostering mutual methodological exchanges, exchanges in their respective research activities, jointly participating in academic forums here and abroad, and co authoring the publication of research, research, research results. This cooperation has been very fruitful for ANSI. Since MIC.br has a wealth of real world challenges and issues, which ANSIC researchers have been helping to find appropriate solutions. In April of this year, the Statistics Division of the United Nations Department of Economic and Social Affairs and IBGA signed a memorandum of understanding. Of the regional hub for big data in Brazil in support of the United Nations global platform. The main objectives of, of the regional hub in Brazil are the facilitation of projects in the, in the use of big data and data science for official statistics and sustainable de development goals indicators, the sharing of knowledge on newly developed methods, algorithms, and tools. And the provision of training in the use of big data and data science for the community of official statisticians in the Central and South American region. ANSI is coordinating this project. An annual work program was prepared in, with the collaboration of a technical group and with the support of an advisory group. Formed by specialists from different countries. Both groups have NIC.BR members collaborate and contribute with their expertise. Finally, I wish that all participants enjoy a great and profitable meeting. And thank you for your attention. Thank you very much, uh, Professor Maiza. And congratulations for the agreement signed with the UNSD to host the big data hub here in, in Brazil, in Rio de Janeiro, by ENS. It is indeed a, a great achievement. Um, and we at NIC.br we are sure that this big data hub will be a very relevant uh, data source with a different data sets uh, for research, for public policy making. So, uh, I'm very happy with this new congratulations. And for us, it's an honor to be part in this two committee for the big data hub uh, hosted by NC. Well, uh, as uh, you said, we have been collaborating for many years now, and it is a great honor to us at NIC.br and SATIC.br to have the National Statistical uh, School of Statistical Science. As our partner, not only in this event, but in so many projects that we are conducting. Now I would like to invite Professor Demi Getico, CEO of nic.br, to address his welcome remarks. Thank you very much, Professor Demi, for being with us. You have the floor. Thank you very much, Alexandre. I'll take the opportunity of the interpretations to, to deliver my short, short uh, salutation in, in Portuguese and say, Uh, good, good morning and good afternoon to everybody. So, I, I will be following in Portuguese. Uh, prezados, uh, bom dia, boa tarde a todos. Uh, é, o décimo primeiro, é a 11ª semana de, de metodologia do CETIC e do NIC, e é uma alegria ver uh, uh, essa pléia de, de amigos especialistas no tema reunidos, em torno dessa semana, que que na verdade é, é a pedra de toque da qualidade dos dados que o CETIC produz, e isso é reconhecido por todos que participam da semana e que assistem a ela. Então, eu não tenho dúvida que teremos de novo um excelente conjunto de, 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 de apresentações e que serão extremamente úteis para manter a qualidade ilibada dos. Dos, dos dados que o, que o CETIC publica e, e, e a imagem que nós temos tentado preservar. Então, mais uma vez, muito obrigado pela presença de todos, muito obrigado pelo convite de estar aqui presente nessa nesse evento e tenhamos todos um, um, um belo workshop nessa parte de metodologia. Obrigado. Thank you very much, Professor Demi. Muitíssimo obrigado, Professor Demi. E é claro que com o apoio do NIC.br e também do CGI.br na produção de estatísticas TIC de modo regular hoje, nós estamos cobrindo tantas áreas de mensuração, então o apoio é realmente essencial para continuarmos nosso trabalho. E eu também. Uh, para o apoio de diferentes atividades de capacitação, como a que estamos iniciando hoje, uh, tudo isso é de extrema relevância uh, para uma ampla gama de stakeholders, não apenas uh, quem faz as políticas, mas também pesquisadores, sociedade civil. Uh, então, muitíssimo obrigado por estarem aqui hoje conosco. Então, brevemente, muito brevemente, vou falar sobre este workshop. A maioria de vocês. Já conhece esse workshop? Nós fazemos há vários anos. Essa é a nossa 11 edição, de, pelo 11 ano de atividades regulares, e este workshop é realizado desde 2010 para discutir temas emergentes sobre a produção de dados e estatísticas dentro da. Da comunidade de dados de TIC, reunindo produtores de dados e usuários de dados, como formuladores de políticas, pesquisadores acadêmicos, setor privado. Um, várias empresas de alta tecnologia, elas uh, se apoiam ou usam nossas estatísticas para tomar suas decisões e também uh, atores não governamentais. Então, este evento faz parte do nosso programa de, cap de capacitação, que tem aqui o CETIC.br, também com workshops regionais que, uh, realizados em países da América Latina uh, e lusófonos na África, uh, como Cepal, no Chile, que nos ajuda a divulgar uh, questões metodológicas e procedimentos estatísticos na região e nossos países irmãos. Uh, também temos uh, alguns cursos abertos online, como o que desenvolvemos em parceria com a Unesco, uh, em Nova York, chamado Tech for Good. Uh, o papel das TICs na realização dos ODS, e temos mais de 5 mil pessoas uh, que se juntaram a nós nessa iniciativa. Ela é fornecida em três idiomas: português, inglês uh, e espanhol. E mais recentemente, nós começamos uh, um novo projeto, também com a Unesco e a Future Society, uh, sobre a inteligência artificial. É um programa. Uh, para lidarmos com uh, atores do setor uh, jurídico do judiciário, uh, e, então ele tem várias idiomas oficiais e também em português. Então, nessa oportunidade, na edição deste ano, nós teremos três webinários, começando hoje. Então, o primeiro webinário, o webinário 1, um, será sobre coleta de dados, inovação e divulgação uh, de ticks. Uh, e uh, com o índice de preço. Então, temos um colega aqui de CETIC e um outro do IBGE uh, que irão nos explicar como vamos uh, adotar procedimentos de inovação na produção de dados. Amanhã nós teremos nosso segundo webinário sobre Big Data e Estatísticas Oficiais, será uh, muito interessante, muito inovador o nosso webinário amanhã. Com acadêmicos uh, da Holanda uh, e também do Departamento de Estatísticas da Holanda. E no último dia, nós, no nosso webinário de número 3. Nós teremos projetos internacionais sobre inteligência artificial, e nós convidamos várias organizações uh, internacionais que lidam com projetos de uh, inteligência artificial e as implicações de mensuração para a produção de dados. Teremos uh, a OCDE, a UNESCO, uh, o IRCAI, que também é um centro irmão do CETIP, na Eslovênia, a IRCAI também. Uh, é um centro com categoria UNESCO e também teremos o centro para a Revolução Industrial, também envolvido no projeto uh, em projetos de inteligência artificial. Então, uh, sem mais delongas, gostaria de convidar a professora Denise da Escola Nacional de Ciências Estatísticas para apresentar nossos palestrantes hoje e para moderar o webinário de hoje. Denise, por favor, é uma grande satisfação tê-la aqui conosco. Muitíssimo obrigado por ter aceito o nosso convite para fazer a moderação do nosso primeiro dia de webinário. Então, desejo a todos aqui um dia muito produtivo e interativo. Muitíssimo obrigado a todos. Denise, a palavra é sua. Obrigada. Alexandre, muito obrigado pela honra uh, de uh, presidir uh, o primeiro dia. Agradeço a todos por estarem aqui, por estarem nessa edição do nosso workshop. Uh, eu sou Denise, trabalho na Escola Nacional de Ciências Estatísticas e no NIC.br. Primeiro, gostaria de dizer que, devido à pandemia, decidimos realizar este webinário mais uma vez. 100% online, com três webinários abordando a inovação e coleta e divulgação de dados para indicadores TIC. E nós vamos dar as boas-vindas a todos vocês em São Paulo, esperamos no próximo ano. Nós sabemos que o Covid-19 afetou profundamente a coleta de dados TIC, afetando toda a produção estatística no mundo todo todos os produtores de dados defrontaram se com desafios para manterem a sua produção usando os métodos tradicionais operação e adaptabilidade foram essenciais para manter a continuidade da produção de dados a crise pandêmica também destacou o papel vital que as tecnologias digitais desempenham na conexão de pessoas e permitir que as instituições continuem seu trabalho em educação e serviços públicos e etc. A 11ª edição do, do workshop do NIC.br irá apresentar para nós todos metodologias inovadoras e explorar uh, novos modos de lidarmos uh, Novos desafios na produção de dados TIC. A, a, a ruptura a, a, causada pela pandemia de Covid na produção de dados a, nos atrapalhou bastante, prejudicou muito, mas também criou oportunidades. A, e a produção de dados estatísticos será abordada na sessão Federal. de hoje. Antes de iniciarmos, gostaria de anunciar os procedimentos para interação online para este workshop. Cada webinário terá duas sessões com aulas de 50 minutos, mais uma sessão de perguntas e respostas de 15 minutos. Nós trabalharemos de hoje até quinta-feira, sempre das nove às, ao meio-dia e meia, horário de São Paulo. A tradução simultânea está disponível em português e inglês. Por favor, selecionem o idioma da interpretação no seu menu. Por gentileza, mantenham seus microfones mutados depois que iniciarmos nosso workshop. E use o chat para fazer perguntas e comentários nas suas interações com os palestrantes. Nós, nas nossas sessões de perguntas e respostas de 15 minutos após as aulas, nós abordaremos as perguntas e comentários. Uh, nossas, as sessões estão sendo gravadas para escrevermos nossos relatórios. Vamos começar nosso webinar com dois, duas aulas uh, sobre uh, coleta de dados de inovação e divulgação uh, para a estimativa de uh, indicadores de CT e pra, uh, índices de preço. Nós temos dois palestrantes: Marcelo Pepita. Uh, coordenador do CETIC.br, e Vladimir Mianda, que também uh, trabalha na unidade de metodologia uh, no Departamento de Coordenação de Índices de Preço no IBGE. Para mais informações sobre nossos palestrantes, por favor, uh, utilizem o nosso website. Vocês vão ver a foto deles lá, clicam lá e tem mais informações uh, também. Uh, vamos começar com o Marcelo Pita. Marcelo por favor, você tem 50 minutos e irei interrompê-lo, caso necessário. Muito obrigada. Cinco minutos antes de encerrar sua apresentação. A palavra é sua e boa apresentação, Marcelo. Obrigada, Denise. Bom dia. Olá a todos. Eu vou, então, compartilhar agora os meus slides e vou dar início à minha palestra de hoje. Espero que todos aproveitem. Bem, hoje irei apresentar-lhes duas experiências que realizamos no CETIC durante o ano passado. Durante o cenário da pandemia, a coleta de dados, a estimativa e a disseminação de dados mudou bastante nos últimos anos, devido todo o cenário da pandemia. E tal esforço não é um esforço que iniciou-se em 2020, na realidade, é um esforço o qual o CETIC vem realizando já há algum tempo a busca em direção de novas metodologias novas formas de disseminação faz parte da política do CETIC BR todos que trabalham no CETIC.br têm isso em mente especialmente a busca de métodos quantitativos é, no, que através da nossa equipe de métodos quantitativos, Marcelo Pita, Isabela Coelho, nós temos Camila, Maíra, José, Winston e temos também os consultores Pedro Silva e Denise Silva. Vou iniciar a minha apresentação colocando um pouco este assunto dentro do contexto, traçando experiências passadas, o impacto do COVID. E a pandemia. Depois eu vou explicar de maneira mais detalhada duas experiências sobre a produção de dados no ano de 2020. E, por fim, mas não menos importante, falarei sobre as estratégias de análise e disseminação para o futuro e as lições aprendidas nos últimos anos. Bom, o CETIC.br é um departamento que faz parte da NIC.br, é uma organização sem fins lucrativos e é o braço executivo do CGI.br, o comitê diretivo. As atividades e a fundação do NIC.br e do CETIC.br se deu em 2005 e desde então o CETIC ele coleta e produz estatísticas sobre informação. Tecnologia e comunicação para o Brasil. Além da produção de estatísticas e dando àqueles que realizam a, e regularizam a política, nós também temos um departamento que possibilita a capacitação, e este workshop faz parte dessa política de capacitação. Também participamos de uma série de fóruns nacionais e internacionais sobre a coleta de dados e produção a respeito dos indicadores das TICs. Assim como outros escritórios ou agências de coleta de dados e análises estatísticas, nos últimos anos há uma demanda grande para a desagregação de indicadores. As pessoas querem informações de maneira mais frequentes e querem desagregá-las em pequenos domínios. Simultaneamente, a cada ano, há uma nova demanda para novos indicadores e novas medidas são necessárias. Além disso, nos últimos anos, também houve uma redução dos recursos disponíveis para o processo de produção estatística e tradicional a forma tradicional da coleta de dados. E também há um aumento da não resposta das pesquisas, independente se seja uma, uma uma entrevista presencial ou por telefone. As respostas a essas pesquisas e entrevistas, infelizmente, têm diminuído significativamente, mas nós temos muita sorte porque conseguimos manter os nossos recursos no mesmo nível e até mesmo conseguimos aumentar um pouquinho o volume de Recursos que temos a nosso favor para facilitar a produção e coleta de dados. Entretanto, é necessário atender todas essas necessidades. Nós realizamos é, estudos inovadores na coleta e produção de dados estatísticos. Alguns deles já foram apresentados, e outros já publicados em publicações internacionais. Eu vou aqui ilustrar três delas. A primeira delas é o estudo e a produção em pequenas áreas estimadas pelos Estados para as nossas pesquisas das TICs domiciliárias, que é a nossa maior pesquisa. É uma pesquisa anual realizada nos domicílios. Essa pesquisa foi publicada em junho de 2020, na publicação internacional de estatísticas oficiais. Nós conseguimos fazer uma estimativa por estados, o que não era possível através do uso de metodologias tradicionais ou a partir da apenas daquele desenho tradicional, mas agora, graças a esse novo desenho das chiques domiciliares, isso também foi possível. Também no ano passado, no JSM, nós tivemos aí uma combinação de uma amostra de não probabilidades com probabilidades. Isso foi feito como uma alternativa de custos mais baixos em relação aos métodos tradicionais. Eu não sei exatamente o porquê de uma amostragem ser mais mais barata do que uma amostragem de probabilidade tradicional. Então, a ideia é combinar ambas amostragens para garantir uma amostragem maior com custo menor. E também usamos registros administrativos e fontes de big data. Estamos estudando a possibilidade de coletar dados nos websites para estimar tickets para as empresas. Este estudo foi apresentado em 2018 no simpósio de metodologias internacionais e estatísticas no Canadá. E isso está em desenvolvimento. Aprendemos bastante com estes estudos Aprendemos que podem ser utilizados e executados. Eles provêm insights, desafios e vantagens relacionadas às aplicações de métodos inovadores para a produção de dados das TICs. Alguns experimentos realizados não alcançaram resultados que pudessem ser utilizados, já que a qualidade dos resultados alcançados não atenderam os padrões de qualidades esperados. E mesmo quando os resultados atendiam às nossas padrões de qualidade, eram muito complexos para serem explicados ou entendidos pelos usuários é, finais. Sendo assim, isto é um desafio difícil de ser sobreposto. Nós fazemos uso de algumas estratégias para tentar explicar de maneira mais fácil aquilo que foi fácil, mas não fica muito fácil para o usuário comum entender aquilo que queremos dizer ou explicar. A ideia é continuar. Com estes métodos inovadores, novos tipos de coleta de dados, novos tipos de indicadores. Planejamos continuar a fazer isso? Ou, ou planejamos fazer isso ainda no ano de 2020 e redesenhamos as nossas TICs sobre TICs da saúde, TICs na educação, para assim termos estimativas para cada um dos estados, algo que não era possível anteriormente em 2017, 2018 e 2019 com aquelas metodologias tradicionais. Mas como já disse, no cenário da pandemia as coisas mudaram bastante. E nos deparamos com um cenário em que aquelas entrevistas presenciais já não foram mais possíveis para a maior parte das entrevistas. Isso durante 2020 e ainda agora em 2021. As entrevistas por telefone com as empresas, escolas. É, centros de saúde ou outros alvos populacionais para o CETIC ficaram cada vez mais difíceis e tivemos um aumento de entrevistas ou pesquisas não respondidas. A maior, muitas dessas executadas no ano passado não tiveram ah, respostas. O, e os conteúdos ou os tópicos dos estudos do CETIC.br, o seu acesso, o seu uso e a sua apropriação, ela está correlacionada a uma nova forma de vida, um novo estilo de vida e a possibilidade de tornar esses respondedores para que possam ser conectados por telefone ou pela internet. E esse tipo de entrevista está correlacionado ao. Tópico de estudo do CETIC.br. Mas eh, os desafios e obstáculos não nos frearam. O CETIC.br desenvolveu um plano de contingência para continuar a coletar e publicar estatísticas das TICs baseadas em métodos alternativos de coleta de dados. Uma vez que as pessoas não podiam sair e estavam em quarentena, então tivemos que mudar a nossa estratégia. Com isso, vou apresentar duas experiências e duas pesquisas que foram realizadas no ano passado. A primeira delas é um levantamento de dados através de um painel pela internet, com usuários da internet, e o segundo, uma coleta de dados por telefone através do método tradicional. A ideia era realizar as entrevistas em 2020 de maneira tradicional, mas devido à impossibilidade dessas entrevistas. Presenciais, nós tivemos que mudar as nossas tics domiciliares para o um modo de entrevistas por telefone e não mais presenciais. Começamos com uma amostragem de não probabilidade neste painel de tics, que seriam as pesquisas feitas através da internet ou do telefone. Nós tínhamos uma população-alvo, e a população alvo definida pelo nosso painel seria usuários de internet com 16 anos ou mais no Brasil e os domínios alvos desenhados para tal pesquisa seria ah, o gênero a educação as regiões e os grupos etários e o status socioeconômico não foi classificado aí e nós tínhamos como estrutura um painel de indivíduos da web mas além disso era necessário complementar este painel com uma lista de telefones para assim conseguir alcançar uma população com níveis mais baixos socioeconômicos e educacional também e o desenho da amostragem do nosso painel estava baseado naquelas mesmas variáveis que nós tínhamos desenhadas como alvos de domínio mas nós não trabalhamos com amostragens de não probabilidade. Normalmente, trabalhamos com amostragens de probabilidade para garantir a possibilidade de avaliar a qualidade das nossas estimativas. E como transformar uma amostragem de não probabilidade em uma amostragem de probabilidade? Há algumas maneiras de fazê-la. E com base no nosso estudo, quando avaliamos a combinação de uma amostragem de não probabilidade com uma de probabilidade, escolhemos usar uma metodologia que o, de, é, de pseudopoderação, que ela é utilizada como uma âncora para o, estimar esse peso ponderado nós utilizamos o, uma maneira menos tradicional. A população alvo, alvo para essa pesquisa seria os domicílios privados permanentes nos seus, dos seus residentes com a faixa etária de 10 anos ou mais no Brasil. O tamanho da amostragem total seria de 30 mil a cada ano e a estrutura da pesquisa seria o, as áreas de enumeração de acordo com Censos do IBGE de 2010 e o desenho da amostragem, ela foi estratificada numa amostragem de múltiplos níveis. E a fim de combinar a pesquisa de probabilidade com a de não probabilidade, algumas condições precisam ser atendidas, ambas precisam ser realizadas no mesmo período de referência. Ambas as pesquisas devem ter como alvo a mesma população alvo. Ambas as pesquisas ou levantamento de dados aí precisam ter um grupo de pesquisas desenhadas da mesma maneira, viabilizando as mesmas opções e os respondedores de uma amostragem não pode ser o respondedor de uma outra amostragem. Ou seja, no nosso caso, o tempo de referência é distinto. Nós não temos. Nós não, tem, não temos certeza se ambas as pesquisas atendem a mesma população-alvo, mas pelo menos nós temos as mesmas perguntas é, feitas pelo painel, exatamente como fizemos nas TICs domiciliares de 2019. Um grupo, sabe, de perguntas básicas. E uma vez que a população do Brasil é uma população muito grande, nós acreditamos ser bem difícil ter o mesmo tipo de respondedor nas duas amostragens. E para conseguir superar as diferenças dessas condições, a abordagem é utilizada para ponderar. E gerar uma amostragem, uma amostra de probabilidade foi atualizar o tamanho da população a alvo, que seria usuários de internet com mais de 16 anos, utilizando a coleta de dados das TICs domiciliares de 2019, combinada com os dados do IBGE, do, da pesquisa domiciliar da força de trabalho trimestral. Que foi uma pesquisa muito grande, que avaliou e identificou a população representada pelos respondedores daquele painel de pesquisas pela internet, criando este modelo a partir dos dados dos respondedores. Estimamos a propensão dos usuários da internet das TICs domiciliares de 2019, e com base neste modelo, estimamos a propensão, a probabilidade. De ser um usuário de internet, de acordo com o nível de respostas. Estimamos as probabilidades de pseudo-inclusão para as amostras de não-probabilidade através de um modelo é, logístico de regressão, utilizando exatamente a inversão dessa propensão da, da pseudo-probabilidade de inclusão. Considerando os valores de propensão do uso da internet, do modelo de uso da internet. Então, na verdade, nós utilizamos esses dois modelos. Se aquele é o respondedor do modelo de não probabilidade, nós avaliamos os resultados de acordo com os fatores de calibra calibragem do conhecimento dos especialistas. E também o conhecimento desses especialistas é muito importante, porque eles avaliam alguns itens das perguntas, e toda essa complexidade de ponderar as estimativas nos dá uma forma mais fácil de calcular as variâncias que são calculadas através do bootstrap. bootstrap é uma metodologia que replica os pesos. No final, temos um banco de dados com o peso de cada um dos respondedores e centenas de outros é, pesos replicados e esses outros pesos replicados são utilizados para estimar as variáveis e as margens. Aprendemos bastante com este experimento realizado. E as vantagens? Bom, as vantagens é que os dados foram coletados, evitando as entrevistas presenciais, e toda a entrevista, a partir do planejamento, a publicação dos resultados da pesquisa, levou menos do que dois meses para sua conclusão. E o custo da coleta dos dados foi muito mais barato do que aquelas entrevistas presenciais tradicionais. Entretanto, algumas desvantagens foram observadas. O recrutamento do painel da internet não tem como meta ser uma representatividade da população alvo, já que a população alvo não é necessariamente a mesma, no nosso caso, usuários de internet. Questões de cobertura continuam a existir, apesar da utilização das pesquisas de probabilidade serem utilizadas como referência para a ponderação. E a abordagem do modelo do cálculo da propensão de usuários de internet foi verificada. Entendemos que o painel apenas cobre parte da nossa população alvo, um pouquinho mais de 80%. Então, o resultado do nosso painel mostrou que aqueles indicadores eles conseguem cobrir Parcialmente a população e não toda a população-alvo que foi desejada ou desenhada desde o início. Essa abordagem é modelo dependente. Utilizamos dois modelos para conseguir é, ponderar este serviço ou este modelo. E nós encontramos dois, modelos, dois bons modelos, mas nem sempre disponíveis. E como todos já notaram aqui, para explicar essa metodologia, esse resultado é muito complexo, a disseminação do resultado é muito complexo. Um outro experimento que fizemos foi as tiques domiciliares 2020. Como já disse antes, nós, é, tradicionalmente, nós fazíamos isso presencialmente, mas isso não foi possível no segundo semestre do ano passado. Mas como fizemos isso? A população-alvo foi exatamente a mesma. Os domicílios privados permanentes e os residentes, eles deviam ter 10 anos ou mais. E como estruturado, usamos todos os respondentes das tickets domiciliares dos anos de 17, 18 e 19, que forneciam um número de telefone válido. Mais de 53 mil contatos fazem parte desta estrutura. O desenho da mostra é o mesmo, o mesmo utilizado nos, oh, nas entrevistas passadas, que é o mesmo desenho utilizado desde 2015. Apesar da estrutura ser uma coleta dos melhores respondedores, o desenho da amostra é ainda a mesma. contact those respondents, those respondents in October of 2020. Bom, em, eles avaliaram os melhores taxas de respostas, e isso foi. Estimado até abril de 2021. Entretanto, apenas 7% dos respondedores nessa estrutura conseguiram responder de maneira efetiva à pesquisa. Tendo aí uma indicação de um certo viés, aqueles indivíduos com status econômico maior, aqueles domicílios com maior nível de conexão, e também um certo viés para aqueles indivíduos que são mais ativos na internet. Tentamos corrigir tal tendência, tal viés, através de outras medidas de ponderação. Até mesmo tentamos utilizar o pseudo-peso, pseudo-ponderação, para tentar corrigir essa não-resposta diferencial, mas sem sucesso. Então, a gente só tinha uma opção: coletarmos uma amostra adicional com entrevistas. Uh, individuais através de uma pequena subamostra uh, da estrutura anteriormente util utilizada. Bem, o que fizemos? Em primeiro lugar, nós uh, dividimos uh, o nosso quadro em dois bancos de dados separados, um uh, com áreas de enumeração, com pelo menos um respondente uh, através de entrevistas telefônicas. E a segunda parte do banco de dados era uh, composta com áreas de enumeração de não respondentes na fase, na fase, desculpem, da entrevista telefônica. Então, selecionamos destes não respondentes nas entrevistas telefônicas 150 áreas de enumeração e, e seguimos a fase regular de. Uh, Método de coleta pessoal uh, para a, as áreas de enumeração selecionadas. A coleta de dados é uma pequena amostra, foi realizada em três semanas após protocolos sanitários adequados. E a taxa de resposta foi de 72%, a mesma taxa de respostas que nós tínhamos na nossa uh, pesquisa TIC-domiciliar desde 2015, sem nenhuma uh, alteração. Até o momento, uh, tudo corre bem, uh, mas a ponderação é a parte difícil dessa metodologia. Como fazemos a ponderação dos respondentes uh, desta pesquisa? Bom, a parte de ponderação foi obtida através de dois modos de coleta separadamente, como eu disse, para fazermos as entrevistas face a face e escolhermos a amostra face a face, nós subdividimos a amostra total em dois. Então, parte da amostra total foi utilizada através da abordagem de modelagem, semelhante ao que fizemos com o painel, com Abordagens semelhantes, mas uma visão diferente. A entrevista face a face, ou pelo menos parte do banco de dados, foi ponderada utilizando técnicas de probabilidade de seleção inversa. Depois disso, nós reunimos. Os dois bancos de dados, os dois conjuntos de dados e os calibramos né, em termos dos totais. Ah, como eu disse, nós recebemos isso da Pesquisa Nacional Domiciliar, do IBGE. Ah, e a variância é estimada utilizando o mesmo método que utilizamos na outra pesquisa, o método Bootstrap. Isso significa. Que temos uma ponderação, um peso de cada respondente individual, e vários pesos replicados que são utilizados para calcular as variâncias e margens. Esse diagrama apresenta os passos básicos da, do método de ponderação da pesquisa TIC-domicílio de 2021. Uh, então, nós separamos os bancos de dados utilizando os modos de coleta de dados, ponderando cada um separadamente, combinando uh, com os pesos básicos, calibrando, e aí a gente tem um banco de dados final. Os modelos ou os ajustes de modelagem utilizados para as entrevistas telefônicas também foram independentes. Um, foi para ajustar os pesos, uh, utilizando uh, os respondentes, se eles informaram um contato telefônico válido. Que possa ser utilizados para se estimar a população inteira, todos os contatos da amostra total, os que tinham com contato e sem contato. E depois nós utilizamos um outro modelo para utilizarmos a propensão de responder à entrevista telefônica. Depois disso. Nós reunimos os dois conjuntos de dados e, por fim, obtivemos bons resultados. Também aprendemos muito com esta experiência. As vantagens que podemos apontar são que os dados foram coletados, uh, minimizando as entrevistas pessoais, presenciais, face a face, e também o custo foi mais barato. Nós percebemos que fazemos entrevistas telefônicas e termos uma amostra baseada em entrevistas telefônicas, a gente precisava atualizar o nosso banco de dados de números telefônicos e a gente está planejando coletar isso melhor para a nossa pesquisa domiciliar TIC 2021. E não foi possível avaliarmos os efeitos de modo. Sim, utilizamos entrevistas telefônicas e entrevistas presenciais, mas os modos foram abordados em partes diferentes da nossa população-alvo. As entrevistas telefônicas uh, alcançaram as partes mais ricas da nossa população-alvo e as entrevistas presenciais, atingiram a parte mais pobre da nossa população alvo então não é possível calcularmos ou uh, reavaliarmos os efeitos do modo de entrevista bom houve algumas desvantagens as entrevistas telefônicas exigem questionários mais breves e nós não conseguimos coletar todos os dados que normalmente coletamos quando temos as entrevistas uh, presenciais, quando a gente vai para o campo uh, para a nossa pesquisa de TIC domiciliar. Uh, então, a amostra é melhor. Foi de mais ou menos 5 mil domicílios e pessoas. E, regularmente, uh, a nossa pesquisa de TIC domiciliar, como eu disse. É, tem mais ou menos 30 mil domicílios, o que significa uh, que nós tivemos uh, uma pequena, uh, um pequeno aumento das nossas variâncias e, e margens. E, de novo, é difícil explicar a metodologia de modo duplo Uh, e também para divulgar o, nossos microdados. Como vários de vocês devem saber, a nossa pesquisa TIC domiciliar uh, sempre tem os microdados disponíveis para qualquer um que queira, uh, que tem acesso ao nosso site. E eu vou explicar depois, no próximo slide, uh, uh, nós teremos uma divulgação diferente dos microdados. Bem, Uh, então, uh, agora eu já falei de duas experiências uh, para a nossa pesquisa. Uma coisa que nós aprendemos com essas experiências é que não é fácil uh, comunicarmos e divulgarmos a metodologia, a menos que a gente compreenda a metodologia. Às vezes as pessoas fazem erros ao analisar os dados uh, de pesquisa. Então nos dois experimentos, nós introduzimos uma, uma explicação mais detalhada da metodologia no momento da divulgação dos resultados. Com relação à disseminação, à divulgação no nosso portal, como eu disse, uh, nós publicamos o estudo. Uh, com uh, indicadores estaduais para uh, as, uh, os domicílios. Nós temos dados desde 2014 para isso, mas a metodologia precisava uh, produzir essas estimativas combinando dois anos da pesquisa anual uh, de TIC domiciliar, mais informações geográficas. Então os resultados das estimativas são úteis, confiáveis, mas não são diretamente comparáveis às estimativas anuais. Então não foi possível colocá-las no mesmo espaço no nosso portal. Nós estamos planejando um novo espaço no qual poderemos colocar nossos experimentos e a nossa estatística diferencial, Para que uh, tudo se torne mais claro e para que as coisas, uh, para que fique bem claro que algumas coisas são comparáveis e outras não. E nós temos que uh, explicarmos a metodologia para compreendermos as diferenças. Se a gente junta tudo e coloca tudo no mesmo lugar, as pessoas, isso pode levar a maus entendidos, as pessoas podem fazer. Uh, interpretações e comparações errôneas sobre nossos dados. Uh, nós uh, queremos fazer mais eventos de capacitação para os usuários dos nossos dados. Tivemos um curso uh, curto na última sexta-feira sobre como usar nossos microdados, que já estão disponíveis no nosso portal. E com relação à disseminação ou à divulgação uh, de microdados. E das nossas pesquisas, da nossa última uh, pesquisa uh, de TIC domiciliar. Nós estamos planejando uh, lançarmos em apenas um formato uh, de arquivo, como um objeto, e esse objeto nos permitirá utilizar técnicas mais avançadas com mais facilidade. Por quê? E os dois experimentos que eu apresentei hoje uh, utilizaram. Para o cálculo da variância, uma metodologia que nós chamamos de bootstrap, que replica as taxas. Para calcularmos corretamente as margens de erro, a gente precisa usar um software que possa utilizar isso no cálculo dos indicadores. E que eu saiba, o único software que faz isso gratuitamente. É o software R, CRAN. Nós, nós estamos uh, planejando uh, publicarmos esses uh, dados uh, em meados de novembro, com um, um texto explicando uh, como utilizar e exemplos também. Uh, mas a gente precisa do software R-CRAN uh, para a utiliza utilização eficaz destes microdados. Espero que vocês tenham gostado da apresentação e que tenham compreendido. Muitíssimo obrigado. Yes. Olá Marcelo, muitíssimo obrigada por sua apresentação tão clara e parabéns ao CETIC.br pelo trabalho realizado e eu tenho que confessar que você fala ah, é um jeito fácil de calcular a variância, eu pensei, não achei muito fácil não. A única coisa é que você aprendeu a fazer isso, se acostumou e, e usa essa metodologia moderna para fazer. Eu não acho nada fácil não, mas eu estou só brincando. Bom. E vamos para perguntas e respostas agora. Ah, ah. tem pelo menos uma pergunta que eu vejo aqui. Do Fábio. E também há uma mensagem. O que vou fazer é: vou fazer a, a, as perguntas que eu estou vendo que foram escritas no chat no momento, ou no bate-papo. E se alguém tiver mais perguntas, por favor, faça as perguntas, porque a gente tem tempo para perguntas e respostas. Bom, do Fábio diz. Uh, os efeitos de estimativa de modos em pesquisas realizadas durante a pandemia, utilizando métodos alternativos uh, para a coleta, parecem ser uh, importantes para a agenda de pesquisa, para a comunidade estatística, considerando que há diferenças no perfil de respondente, uh, os métodos de, mistos de coleta para pesquisas domiciliares... Um, nós esperamos os métodos híbridos no futuro? Bom, a gente adoraria poder fazer a comparação entre os efeitos de modo. Nós esperamos poder fazer isso uh, no uh, próximo ano. Mas o modo de fazermos isso é, é escolhermos uma amostra, uma amostra tradicional, uh, e parte da amostra nós coletamos através de entrevistas telefônicas e parte dela através de entrevistas presenciais. Mas nós precisamos selecionar aleatoriamente quais respondentes responderão por um modo e pelo outro modo, presencial telefônico, né? No nosso caso, o experimento, como eu disse, atingiu. Partes completamente diferentes da amostra-alvo. O perfil dos respondentes de cada modo era completamente diferente. Foi bom, porque isso é essa era a nossa intele, intenção. Porque parte uh, da população não era representada apenas uh, pela uh, entrevista telefônica. Utilizar a, a entrevista presencial apenas uh, para uma parte. Uh, Quer dizer, a gente planeja fazer isso, mas acho que não vai ser esse ano ainda. Talvez no ano que vem. Bom, nós temos mais duas perguntas, Marcelo e a uma da Ana Laura do Cetip. Eu vou ler uma, você responde, depois eu leio a outra e quando chegarem as outras eu continuo lendo. A gente não tem tempo. Bom, em primeiro o Flávio agradece pela apresentação. Ele diz: com relação à coleta de dados, no caso da pesquisa de inovação brasileira, Pintec, do IBGE, nós vimos um aumento de taxas de não resposta em relação às últimas edições, principalmente na última edição nós vimos um obstáculo com relação à coleta de dados através de entrevista telefônica devido a importantes uh, discrepâncias e mais incorporação de novas tecnologias de comunicação como WhatsApp e plataformas de reunião, uh, e fica cada vez mais difícil Deixar de contatar os respondentes, mas, na verdade, falar com esses respondentes. As pessoas cada vez mais evitam atender chamadas telefônicas, o que torna a chamada telefônica cada vez mais difícil. No IBGE, nós vamos lidar com isso nos anos futuros e certamente é um grande desafio a ser superado. Como vocês no CETIC têm a intenção de realizar entrevistas telefônicas quando isso se, torna, quando isso se tornar ainda mais difícil? Bom, Flávio, muito obrigada por sua pergunta. Bom, eu conversei com o IBGE porque a gente tem exatamente o mesmo problema. As nossas entrevistas telefônicas caíram muito, as taxas de respostas caíram muito, mas, bom, eu espero que isso volte um pouquinho e fique mais próximo do que era em 2019 com relação a isso porque nós tentamos entrar em contato com as pessoas, as pessoas não respondem, às vezes há um respondente específico, não é um gestor um, ou diretor executivo da empresa, e às vezes é uma pessoa de TI, a gente não consegue entrar em contato, tem um problema no acesso com o número de telefones Celulares com números pessoais. Tem muitas questões que surgiram com o cenário pandêmico. Eu espero que no futuro isso mude. A gente vai ter que mudar, não sei ainda como. Nós estamos buscando uh, contatos alternativos na internet, nos sites das empresas, mas não é uma tarefa fácil, não é nada automático. Nós ainda não desenvolvemos um protocolo, estamos estudando essa questão, mas eu não tenho uma resposta clara ainda. Eu acho que espero que a gente melhore nos próximos anos. Obrigada, Marcelo. Há um comentário e uma pergunta da Ana Laura, que ela diz que. Com relação à modelagem e os ajustes. E a pergunta dela: você mencionou que você não tinha certeza de até que ponto as populações eram diferentes. Qual é o reflexo nos efeitos dessa limitação nos resultados da pesquisa? Bom, no caso da pesquisa domiciliar, não houve nenhuma limitação porque nós conseguimos uh, uma representatividade de toda a população alvo. No caso do painel, nós perdemos parte da população. Nós produzimos resultados em mais de 80% da população alvo, uh, a população com maior escolaridade, mais jovem, mas nós, os resultados não são válidos para Toda a população-alvo, mas apenas para a parte dela. Para essa parte, os resultados são confiáveis e têm boa qualidade. Infelizmente, os resultados precisam ser abordados e analisados, levando isso em conta. Quando falamos sobre os resultados de pesquisas mais limitadas, nós não falamos sobre toda a população de usuários de internet acima de 16 anos de idade. Estamos falando apenas sobre parte dessa população. Muito obrigada. Temos mais uma pergunta, uma pergunta do Matheus. Eu peço desculpas, eu não sei de que instituição você está representando, representando, se você escrever aqui no chat, eu posso dizer a todos e a pergunta dele, primeiro ele agradece pela apresentação e ele pergunta por que você explicou que não é possível ter esse modo de comparação, mas será que os respondentes é alvo pode trabalhar em ambos os modos? Caso contrário, será que é suficiente fornecer um modo de comparação para verificar as respostas através de uma similaridade. Agradeço pela pergunta. Não tivemos tempo de avaliar, tivemos apenas essa ideia de juntar ambos os modos e tentar encontrar respondedores é, para fazer essa comparação de respondedores presenciais e através da internet, e depois fazer uma comparação, mas ainda não conseguimos fazer isso. Não sabemos se os resultados serão válidos ou não, porque, como eu já disse, as amostras são muito pequenas. E a parte comparável talvez seja até menor ainda. Por isso. Como sabem, é necessário controlar uma série de características, tais como região, a situação, se trata-se de uma região rural ou urbana, o nível de educação, todos esses fatores devem ser controlados para avaliar e tentar medir o efeito daquele modo. Veremos, mas até o momento, infelizmente, não tivemos tempo hábil de fazê-lo. Temos mais uma pergunta. Nós vamos continuar com a sessão de perguntas e respostas, já que o Marcelo é, deixou o tempo restante para perguntas e respostas, temos até 11h10, tá? O que é muito bom, não é essa sessão ao vivo, é muito bom de tê-la. E a pergunta do José Antônio Gouveia é uma pergunta sobre a compartilhamento dos dados da Anatel que foi tent... isso foi tentado no ano passado. E qual é a sua opinião sobre esse acesso? Qual é a opinião do Nick, né, sobre a possibilidade deste acesso e essa resistência por parte do judiciário? Nossa, eu adoraria ter acesso a dados de telefonia da Anatel. Isso foi tentado, não é, mas há uma série de questões. Isso não quer dizer que eu estou a favor da liberação de todo esse banco de dados, não, esse conjunto de dados das empresas, sejam elas privadas ou não. Mas, imaginem que pudéssemos selecionar uma amostragem de áreas com base nas no banco de dados, daí a gente vai no campo anota cada um dos endereços das áreas de mediação e cada uma das áreas selecionadas, selecionaríamos uma amostra a ser coletada. E para aquela amostra daquele endereço, poderíamos enviar esse amostra de endereço para a operadora que por sua vez daria números de telefones Apenas para aquele então, centro. Dessa forma, seria possível fazer o primeiro contato através de entrevistas por telefone, ou até informar, olha, você foi selecionado para uma amostra de domicílio, para uma amostra do NIC.br. Você concorda em receber alguém no teu domicílio? Seria ótimo se tivéssemos isto. Não é todo o banco de dados... Mas apenas informação sobre o telefone, nenhuma outra informação, só o número do telefone, mais nada. Nada de gênero, idade, nadinha. The, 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 the nenhuma outra informação sobre o usuário, apenas o telefone. E o endereço talvez não só o telefone isso seria muito valioso para os pesquisadores para os estatísticos seria ótimo Denise you are mute. a Denise está mutada Denise, eu estava mutada porque eu estava digitando para alguém aqui no chat e eu não queria que vocês ouvissem aqui o meu teclado, por isso. Agora, eu gostaria de dizer que ainda temos mais duas perguntinhas. Eu vou fazer essas perguntas e daí precisamos passar para. O intervalo é isso? Não, temos tempo para três perguntas, aparentemente. Temos uma pergunta da Natel, do Jorge, e uma outra pergunta da Cristiane. O Jorge Veloso ele diz: Agradeço, professor Pita, pela sua excelente palestra. O senhor consideraria a gamificação de pesquisas online para ajudar a superar as restrições das pesquisas por telefone, pelo menos para os jovens, é, para a galerinha mais jovem ou para os jovens adultos? Agradeço, Veloso, pela pergunta. Olha, o que aprendemos com essa experiência é que é mais fácil obter uma resposta por, um, por parte de um domicílio mais rico, pelo telefone ou pela internet. Olha, a ideia é mesclar uma forma ou outra. Mas, quando falamos sobre os jovens, nós temos a pesquisa Kids Online, certo? Que é uma, um levantamento de dados super bacana, realizado pelo CETIC.br. E o Kids Online precisa ser feito presencialmente, porque é uma série, são 16 perguntas. E nós precisamos estar ali presencialmente com as crianças, ou com a juventude, não é? com os jovens e com os pais desses jovens. Para que possamos realizar a pesquisa de maneira adequada. Estamos planejando dar início a esse modelo misto para melhorar as nossas taxas de resposta. É isso. Mais uma pergunta da Cristiane, que é do nick.br. Como que a ponderação. Compensa o fato dos diferentes métodos de amostragem, o telefone versus o presencial? Qual dessas metodologias tem um peso maior? Olha, basicamente, eles compartilham o mesmo nível de peso. É necessário ter as pesquisas presenciais porque a pesquisa por telefone, ela não consegue alcançar toda a população alvo que temos no nosso escopo. A, te, a entrevista por telefone, ela consegue é, alcançar, um, tem um alcance maior. E a presencial, ela alcança uma população com nível socioeconômico mais baixo, enquanto que a é por telefone, um nível socioeconômico mais alto. Na verdade, esse banco de dados, ele está composto por três anos de coleta de dados, com uma ponderação básica, e eles representam a nossa população-alvo. Quando dividimos o banco de dados, as entrevistas por telefone representam apenas parte dessa população-alvo. E ela é responsável por ponderar apenas essa parcela, e as entrevistas presenciais são responsáveis pela ponderação dessa outra parcela da nossa população-alvo. Basicamente, elas têm o mesmo tamanho em termos de números de pessoas e de domicílios. Então, o processo de ponderação ela é pesado aí de maneira separada para podermos é, representar a população alvo como um todo e daí as unimos para poder calibrar os pesos, atualizá-los. Para as agências internacionais de ciências e estatísticas, para poder publicar as TICs domicílios nacionais. Muitíssimo obrigado por, pelo público, pelas perguntas enviadas. Agradeço também ao Marcelo Pita pela excelente palestra e por compartilhar todos os desenvolvimentos e mudanças metodológicas para as pesquisas estatísticas que o Cetic.br está enfrentando nesta missão. Essa foi então a nossa última pergunta. Eu tenho. Eu gostaria de dizer então que nós vamos fazer agora um pequeno intervalo e voltamos às 11h30. Então, daqui a 15 minutos, retornaremos. Muito obrigada. Ok. Estamos de volta para a nossa segunda apresentação do dia de hoje o nosso apresentador, o nosso palestrante é o senhor Vladimir Miranda. Ele já trabalha no nosso escritório como coordenador de estatística desde 2010 e ele é responsável pela unidade de metodologia que desenvolve métodos para índice de preços ao consumidor. O Vladimir terá 15 minutos para proferir. Tudo bem, Vladimir? Sim. Sim, porque muitas vezes eu não consigo ver todos aqui na tela, por isso que eu perguntei. Agora estou lhe vendo. Então seja bem-vindo. E dando sequência, então, à nossa agenda, é o primeiro dia do workshop, nós estamos aqui falando sobre inovação e produção de estatísticas de TICs e índices de preços. E agora temos o Vladimir Miranda, do IBGE. Estão todos vendo bem minha tela? Sim, muito bem, perfeito. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a, a todos pelo convite que me foi feito, especialmente, professor Silva, que fez esse convite a mim pessoalmente. O título da minha apresentação é um pouco ambicioso. Eu falarei sobre o uso de fontes de dados alternativos para é, o preço da estatística e o panorama. Mas o foco da minha palestra vai estar voltado mais para o. o o, a compilação de preços para estatísticas realizadas através da internet. Aqui um índice da minha apresentação, que se iniciará com uma breve introdução sobre o problema e quais são os, as fontes alternativas para os CPIs. Depois falarei brevemente sobre um contraste no uso da coleta tradicional versus as fontes de dados alternativas, algumas preocupações a respeito do uso da internet para os CPIs, e depois duas abordagens diferentes para poder lidar com uh, os. Uh, os os CPIs para os web scrapping e alguns aspectos também do volume desse web scrapping e as minhas conclusões. Uh, so, uh, services, uh, no momento, novos, servi os, novos serviços digitais surgem a cada dia e novos modos. De comércio eletrônico, plataformas de comércio eletrônico acabam formatando ou determinando a forma como os consumidores compram, como Uber, iFood, Spotify, Netflix, e, como resultado, o crescimento desses serviços leva a novas fontes de dados para formação ou aumentam, a, ou enriquecem a informação para a produção de. É, Preço estatísticos. E a incorporação de tais fontes para a produção de estatísticas é um problema que vai muito além de, da mera coleta de dados. Características tais como a fonte de características, o tipo de preço de estatísticas a serem produzidas, a abordagem a ser adota, adotada para os dados, tudo isso deve ser levado em conta. Eu tentarei levantar esses dados aqui para poder compilar aqui o que nós entendemos pelo CPIs. Vou apresentar alguns aspectos básicos para o CPI, Consumer Price Index, o índice de preço. Do consumidor, que é um indicador que visa rastrear a evolução de preços de bens e serviços consumidos pelos domicílios. Isso está presente na vida das pessoas, já que é algo popular, está sempre nas notícias e impacta o orçamento das famílias, né, devido à inflação e tudo mais. Isso não é algo trivial e não é muito trivial como alguém pode pode entender isso há diferentes indicadores de acordo com diferentes abordagens, diferentes metodologias e diferentes considerações práticas a serem feitas de acordo com os dados disponíveis. Uma das estruturas mais comumente utilizadas para a criação do CPI, que visam rastrear a evolução de preços para uma cesta de produtos dado a uma determinada população e essa abordagem tem a ver, por exemplo, com o custo de bens e serviços. Aqui é um panorama sobre o que o sistema produz. Nós temos quatro principais indicadores para a produção dos indicadores de CPI. E eles diferem de acordo com a cobertura geográfica. Nós temos aqui o NPC, o IPCA, o IPCA. 15, o IPCA-E, eles derivam do IPCA, daí temos o período de coleta, o NPCA, o IPCA, que é coletado entre o primeiro ao último dia do mês de referência. O IPCA-15, ele é estimado a partir do 16º dia do mês. A periodicidade, ela pode ser mensal, a população-alvo para o INPC, Seriam aquelas famílias de baixo. É Ganho salarial, enquanto que o IPCA considera aquelas famílias que têm uma renda que variam de 1 a 40 salários mínimos brasileiros, a fonte dos pesos é o POF, realizado pelo IBGE, e a diferença dos usuários em termos dos INPC, que, são, que é utilizado como índice para o reajuste de pensões, salários, inflação para famílias de baixa renda, e o IPCA. É a medida oficial da inflação adotada pelo governo. Agora, alguns detalhes um pouco mais técnicos sobre como nós dividimos os nossos indicadores. E um dos primeiros passos é como nós criamos a nossa é, cesta, de acordo com os indicadores do SNPC. Essas uh, cestas, elas são criadas pelos domicílios, nós visitamos esses domicílios, coletamos informações sobre os gastos e a receita dessas famílias brasileiras, né, de acordo com os hábitos de consumo das mesmas e com base nessa população nós restringimos os gastos que são mais úteis para os IPCs, selecionamos os elementos da, da cesta básica e daí esses elementos eh, estão baseados no, na classificação de acordo com o IBGE e há quatro níveis de desagregação, de cima para baixo nós alcançamos grupos mais homogêneos. Um outro aspecto muito importante produzido pelos IPCs da IBGE nós temos a divisão geográfica, em que temos uma cesta para cada uma das áreas e o índice produzido para cada uma das áreas em diferentes níveis de desagregação dos níveis de classificação. E o indicador nacional, o IPC, ele é alcançado a partir da agregação dos índices locais. Um outro aspecto igualmente importante dos IPC, do IPC é como você cria, né, constrói esses indicadores. Nós temos basicamente dois tipos de fórmulas que são utilizadas em diferentes níveis nós temos a fórmula de elementos agregados ou as agregados são os blocos que constroem o IPC o nível mais baixo não é em que nós temos um peso explícito dado por exemplo para aquelas contas nacionais e a partir aí dos elementos agregados nós criamos os índices para os níveis de elementos mais altos do sistema, como, por exemplo, no caso dos IPCs produzidos pelo IBGE, que são produzidos por essa fórmula aqui, e a agregação do SNPC são os sub-itens de uma determinada área. Um outro ponto importante é como nós dividimos os resultados para os agregados. Aqui nós temos, precisamos utilizar a fórmula de elementos de agregação. Nós temos um processo de dois passos para um determinado subitem. Nós dividimos os diferentes produtos, produto 1, um, produto 2 e rastreamos o preço daquele produto em diferentes localidades, preço no local 1 e no local 2. Esses preços, pegamos o preço relativo, obtido aqui por essa fórmula à direita, e daí fazemos a agregação desses preços relativos para os diferentes produtos dos subitens. Isso é feito a partir do uso dessa formulação de Jevons que é a abordagem geral dos sub do SNPC, SNIPC. Os índices são produzidos a curto prazo, ou seja, nós comparamos períodos consecutivos. A nossa base de comparação não é uma base fixa. E, se quisermos calcular os índices para períodos mais longos, nós fazemos o cálculo a partir de índices de curto prazo. Também possuímos outros artefatos produzidos, ou outras arquiteturas ou estruturas produzidas. Essa é a estrutura adotada na Europeia, pela, pela Eurostat, que é a Agência de Estatísticas e Metodologia Europeia. Aqui é uma estrutura muito mais desagregada. Os elementos de agregação, eles estão definidos aqui nesse nível abaixo da estrutura. E é também interessante notar que, a desagregação geográfica que eles realizam apenas ocorre aqui nessa parte mais abaixo. Essa diferença de sistema de classificação tem um impacto importante sobre como. Irá, iremos incorporar o, as fontes de dados alternativas, também há, há fórmulas diferentes que podem ser adotadas aqui, como por exemplo os índices diretos, que compara o preço de um determinado período com o que seria o período TI com o período zero, que apresenta vantagens e desvantagens. Se você fizer uso de digital, abordagem, uma das desvantagens é que a sua amostra pode ser é, depletada e se tornar pouco representativa com o passar do tempo. E vantagens: você não tem nenhuma questão de viés durante a análise. Há outras fórmulas também que consideram o peso explícito para o cálculo de índices, que é algo bem útil se essa informação estiver disponível. Essa é uma fonte de dados que provê esse tipo de informação, e também métodos multilaterais que comparam múltiplas janelas para comparar os resultados também que são explorados por essas diferentes camadas dessas áreas e a escolha da melhor fórmula vai depender do aspecto teórico e prático do seu da sua abordagem continuando então apresentar um contraste sobre como nós realizamos a coleta comparando a maneira tradicional versus o fontes versus outras fontes. Nós temos aqui um elemento tridimensional de quantidades, que depende da informação do local onde aquela informação será extraída, a especificação do produto a ser rastreado, e o tempo. Quando, exatamente, aquela informação será coletada. E para definir, então, tal elemento... É necessário responder três perguntas. A primeira delas tem a ver aonde aonde aquela informação será coletada. Se será é, em qual varejista, qual endereço, qual o telefone, local, o que será coletado, qual produto, qual que é a definição de preço a ser adotada, como você coleta a informação, qual que é o modo de coleta, qual é a frequência. E, no final das contas, nós simplificamos aqui neste exemplo, o aquilo que você quer ter, por exemplo, o local, não é? O mercado São José, a especificação do produto, no caso aqui, nós temos um tipo de arroz, e o período da coleta, em que você vai coletar aquela informação, por exemplo, aqui, primeira semana do mês. To translate this, the table. Eu não traduzi a tabela aqui, mas já ali, sem qualquer problema. Continuando aqui no IBGE, essas perguntas são respondidas através de diferentes pesquisas, como, por exemplo, a definição, aonde coletar? Essa definição ela é dada através de um levantamento de dados de dados que visitam o estabelecimento. E isso está baseado em informação dos varejistas, de estruturas de negócios, que são sempre, e os coletores de campo, eles visitam, né, confirmam e adequam aquilo. Durante a visita, né, a visita presencial. Então, fazer uma adequação daquele produto em relação ao índice de preço. Isso pode ser feito manualmente ou através dos websites ou ainda outras fontes. O que coletar? Então, eles fazem ali o um conceito do preço a ser rastreado, quais são as variedades mais populares e como devemos basear a informação por parte dos varejistas. E como coletar? Isso pode ser feito através de é, visitas presenciais, por e-mail, por telefone, por aplicativos, pela internet, etc. Na maior parte dos casos, a frequência das coletas são mensais. Fontes de dados alternativos versus tradicional. Então, essas fontes de dados alternativas elas conseguem garantir informações mais ricas para a produção de estatísticas, entretanto, elas normalmente não são estruturadas para o uso da, de estatísticas. Para o uso de estatísticas de preço, nós temos fontes importantes que são consideradas para a produção de IPCs. E as principais são. Data, que são dados associados à tecnologia de scanner né código de barras em que os varejistas eles têm ali informação informações associadas ao código ao preço do produto, quando foi vendido, qual a quantidade vendida quando muito semelhante à informação que nós temos aqui na nota fiscal. E a outra fonte que também é considerada é a web, a internet, que surgiu com né, a presença das plataformas de comércio eletrônico. Outros pontos igualmente importantes é que, mesmo para o mesmo varejista, a informação de preços, por exemplo, para diferentes modos. Seja, por exemplo, numa venda na internet, elas têm diferentes características e propriedades, talvez tenham também diferentes subdivisões geográficas. O conceito de preços talvez seja diferente quando temos o preço numa loja versus o preço disponibilizado pela internet. Os dados transacionais são diferentes, a disponibilidade da informação e o tipo da informação disponível também diferem. Assim como a frequência pela qual conseguimos obter essas informações. Aqui um resumo dos scanner data versus web data. No scanner data, né, que são os dados escaneados, nós temos o preço da transação versus o, a cotação oferecida individualmente. Aqui nos no dados escaneados, nós temos o preço por unidade. E na internet, nós temos o preço médio que é oferecido por um determinado período de tempo. Temos também no Scanner Data informações sobre a transação. Qual produto foi transacionado, e na internet temos informações apenas sobre os dados coletados. Temos também diferença sobre a identificação do produto, nos varejo. Eu não vou entrar em detalhes aqui sobre todas essas especificações, mas sim. Vou me detalhar aqui no web data, já que aqui esse é o principal interesse do público participando aqui deste evento. Mas o Scanner Data é uma fonte bem poderosa de informação, devo enfatizar. Então, por que a, a web ficou tão uh, atraente uh, para o IPC? Então, se vocês entrarem na página da internet, vocês podem obter informações sobre a descrição dos produtos, códigos a uh, informações sobre diferentes preços uh, dos produtos oferecidos e também há muitos metadados uh, bastante ricos descrevendo os atributos dos produtos que podem ser utilizados para aplicações em IPCs. Um outro ponto importante é que se olharmos mais de perto A estrutura HTML por trás desta uh, página, vocês encontrarão as informações que são apresentadas de um modo mais amigável, num browser. Então, tem as descrições, os preços, etc. Isso está tudo uh, enterrado dentro do código. Do mesmo modo, o browser pode acessar essas informações. Vocês podem utilizar um programa que pode acessar e extrair essas informações e também organizar de modo uh, que ela atenda a uma finalidade específica. As ferramentas que temos são os que chamamos de Web Scraper. Uh, é simples e é interessante porque permite a extração automática de dados de modo eficiente e no momento correto. Provavelmente, o primeiro uso para a compilação de IPCs foi realizado uh, dentro do Billion Price Project, esse projeto de um bilhão de preços. Eles começaram a coleta de informações em massa, uh, de grandes cadeias uh, na internet, e, tentam, uh, e também... Passaram a analisar os IPCs oficiais dos vários países, como vocês veem aqui à direita, eles tiveram sucesso. Acompanhando o comportamento dos IPCs uh, oficiais e também conseguiram mostrar uma discrepância entre os índices oficiais na Argentina durante um período durante o um período de compilação, assim sugerindo. Que os resultados oficialmente compilados talvez tivessem um problema. Assim, após isso, vários institutos de estatística no mundo inteiro passaram a examinar o uso da internet para a produção de hiper. Então, aqui vocês veem, vários países no mundo todo passaram a examinar isso mais recentemente. Há poucos anos. Mas antes de uh, se uh, projetar uh, um projeto de web scraping, você tem que pensar qual é o objetivo do seu projeto, porque há diferentes aplicações para o web scraping, uh, por exemplo, IPCs oficiais um objetivo pode ser otimizar as técnicas de coleta e também a substituição de coleta manual por via automática também talvez vocês tenham interesse em melhorar a cobertura do IPC incluindo lojas da internet na amostra expansão de variedades de elementos da cesta também podem ser para melhorias metodológicas, por exemplo a coleta de atributos, para modelos de ajuste de qualidade, também para a melhora uh, da frequência das coletas e também estudar outras fórmulas de índice e assim por diante. Outros usos, por exemplo, um IPC que só captura padrões de consumo da internet, que seria diferente, então, é como se você colocar a internet na cesta do IPC. Então, a gente precisa de uma cesta que retrate o tipo de gasto dos consumidores na internet. Esse seria, por exemplo, um, um ponto de interesse para o NIC e para o CETIC. Também é possível utilizar um índice web, ou índice da internet para a previsão de IPCs oficiais, Uh, e tem vários institutos financeiros com interesse nesse tipo de utilização. A gente usa os preços da internet, mas a sexta uh, provavelmente será oficial. ah esse manual super interessante com diretrizes para o uso de web scraping para IPC. Ele foi publicado recentemente, as sete hipóteses a serem uh, consideradas na compilação de IPCs. Aqui algum pon alguns pontos que abordam a questão. Em primeiro lugar, eles também uh, recomendam que você tenha os uh, dados disponíveis através de um API ou um scanner de dados. Uh, se você não tiver, você tem que pensar em desenvolver uh, um scraper. Então, há várias coisas serem consideradas aqui. Na fase de desenvolvimento, é necessário considerar qual é a meta, a aplicação. E, segundo isso, que setor. Da cesta ou dos sites a considerar, quer dizer, quais são os produtos com maior presença na internet, qual o potencial de se otimizar o processo de coleta, a estabilidade dos sites. E os sites mais representativos, também considerar a estrutura do site e ver se dá para fazer o scraping. Então, você tem que dar uma inspeção prévia no site para ver se, se você consegue extrair a informação dali. É, para ver qual é a política do site para essa metodologia de extração de dados. Também pensar se você vai. se você terá uma solução uh, caseira ou feita dentro da sua instituição, uma, ou se você vai utilizar terceiros, se vai ser desenvolvido internamente ou por terceiros. Uh, também a abordagem de extração, uh, se ela é uh, focada ou uh, no ou com um grande volume, por assim dizer, mas não atacado. Uh, então, se ela é focada, uh, a extração é feita segundo parâmetros pré-definidos. E a vantagem é que a integração dentro do IPC não exige alterações relevantes estruturais ou metodológicas. E a desvantagem é que o dado é mais limitado. Uh. A abordagem uh, em volume permite a extração da maior parte dos dados disponíveis e, possivelmente, com maior frequência. As vantagens é que você usa a maioria dos dados, uh, tem indicadores mais precisos, mas as desvantagens é que há vários desafios metodológicos e estruturais. Uh, a identificação e desenvolvimento do scraper uh, isso significa que você tem que avaliar a estrutura do site, ver qual é a estrutura de uh, TI necessária, e depois tem a, a fase de análise e validação, na qual. É necessário fazer o controle e validação dos dados coletados para garantir que o dado esteja sendo coletado de modo adequado, que haja as variáveis corretas, que os arquivos tenham tamanhos comparáveis ao longo do tempo, que as duplicações sejam identificadas, a detecção de pontos fora da curva. Também. Uh, é importante se obter uma série de dados para se analisar os dados uh, para a construção de uma série temporal, a análise da estabilidade, uh, a verificação das alterações metodológicas e para integrar os dados é necessário fazer a verificação das alterações metodológicas. E como isso é feito, sistemas de TI, se você tiver alterações metodológicas, ver quais são elas. E, além disso, também, se houver uh, mudanças nos sistemas de TI, ver quais são as novas funcionalidades que serão necessárias. E, no caso de mudanças, também fazer um teste do sistema de TI, por fim, a fase de produção na qual é feita a integração dos dados na produção regular do IPC e também a manutenção dos papers no processo de produção. Então, se é necessário fazer manutenção, se há mudanças nos sites. Agora vamos passar a um exemplo mais concreto. Da abordagem focada e de volume. Então, com a abordagem uh, focada, o objetivo é extrair produções semelhantes àquelas da uh, produção ou da coleta manual. Então, uh, qual scraper utilizar? Normalmente a gente pensa, vai usar uh, uma interface genérica, click and point, ou uma interface codificada. A interface genérica demanda mais trabalho manual, mas ela é útil, por exemplo, para produtos que têm coleta centralizada, que não dependem de muitos preços, mas dependem de menos produtos e um número de diferença. Agora, uh, o Scraper codificado é mais utilizado para setores monopolizados ou sites que concentram, que concentram muita quantidade de informação. É uh, interessante nos casos em que a coleta manual é muito difícil. Aqui está um exemplo interessante do uh, um Instituto Nacional de Estatística da Holanda. Aqui vocês veem uma interface muito de fácil uso. Então, você coloca o item que você quer colocar, que você quer coletar, desculpem. Assim que você coloca o um, um nome do produto, o site vai informar um parâmetro que localiza onde está a informação de preço no site. Depois de ter feito isso, você simplesmente clica aqui neste botão e extrai a coleta do modo como quiser. As outras escolhas, se você quiser fazer o scraper codificado, há ferramentas importantes para fazer isso: o R e o Python que tem suas bibliotecas de scrapers da internet. Aqui estão alguns exemplos de scrapers codificados. Por exemplo, Airfares, aqui para, desculpem, para preços de viagens aéreas. Aqui, os preços são coletados manualmente nos sites das empresas aéreas, nas unidades locais. Aí você coloca uma definição. Então, por exemplo, tem um local de partida com data e chegada com data. E isso é bom para mercados monopolizados. É interessante. Então, esses scrapers automáticos levam isso em consideração aqui. Aqui está um resultado. Da fase de análise de preços de tarifas aéreas. Então, alguns preços são coletados manualmente, outros da internet. Então, vocês veem aqui as duas curvas de coleta automatizada ou computadorizada e da coleta manual. Elas estão praticamente sobrepostas. Então, a implementação disso em produção é feita desde 2020 de janeiro. Isso nos permitiu economizarmos o custo de coleta de uh, cerca de 100 mil preços por mês. Uh, e as mudanças não são apenas uh, no modo de coleta. Não há nenhuma necessidade metodológica nem demanda de TI. Um outro exemplo, que também uh, é recente, foi uma melhoria na cobertura da nossa cesta. Desde o nosso último HBS, nós uh, encontramos uma representatividade de serviços de compartilhamento de carona uh, em comparação com táxi, então ele se tornou representativo na maior parte das áreas cobertas pelo INPC. E nós tínhamos essas três perguntas: como coletar, quando e, o, e como? O que, como e quando? Então, a solução foi uh, examinarmos como estes serviços são precificados. Normalmente, são baseados em três componentes principais: uh, dois são classificados com, com, como componentes rígidos que não mudam que é a tarifa base, que é o preço por quilômetro, e também a taxa de reserva e um componente flexível que está relacionado ao multiplicador dinâmico segundo, de, segundo oferta e demanda de consumo. Diferentes abordagens podem ser desenvolvidos nos componentes de preço que considerarmos. Se considerarmos apenas os componentes rígidos como este aqui, nós temos uma estratégia de preço semelhante ao que é adotado para os serviços de táxi. Entretanto, às vezes não se leva em conta a dinâmica do mercado do setor, porque os preços mudam muito. Há uma uma estreita janela de tempo. E também, talvez você não tenha uh, uma subdivisão geográfica muito precisa, porque esses componentes normalmente são diferentes e mudam segundo a política geral uh, da empresa. Então, nós vemos quando as mudanças ocorrem normalmente é ao mesmo tempo. Então, nós estávamos pensando se a gente podia pensar numa solução para monitorar esse comportamento, mas a web é, nos deu é, soluções alternativas é, interessantes de sites que nos permitem estimular o preço de uma corrida é, de táxi. Ou de um voo, no caso de tarifas aéreas. Então, a gente tem um input e a gente obtém os preços. Eu não vou entrar em detalhes sobre como definimos uh, os produtos e o que vai entrar, mas aqui estão os resultados que temos. Em produção desde janeiro de 2020, como podem notar, os índices conseguem capturar a evolução de preços nas diferentes áreas geográficas de modo consistente e num momento adequado, com mais precisão do que a se apenas considerarmos os componentes rígidos. Ah, com relação à extração em volume, eu vou mostrar aqui os principais desafios. Então, essa abordagem é para a coleta de grande quantidade de produtos disponíveis, a maior possível. Também a coleta pode ocorrer em maior frequência pode ser semanal, diário, por hora. A maioria dos casos, um, onde essa política ou esse método é adotado na área de uh, roupas, de moda, eletrônicos, alimentos e bebidas, transportes, serviços, hotéis. Então, vocês uh, veem aqui, nós fazemos uma classificação, como vem aqui, para selecionarmos para baixar ou fazer o scrape, a extração. Uh, e todas as calças masculinas no site. Daí a gente tem a informação de mais de 500 produtos, e na coleta manual, normalmente a gente uh, coleta um número menor. Se a gente tem toda essa quantidade de informação, provavelmente a gente não vai conseguir classificá-los em termos de diferentes estruturas. Então, a gente precisa de ferramentas de classificação para podermos dizer se jeans masculino aqui, aqui, e calças que não são jeans. Ou, para fazer isso, nós temos que derivar algumas classificações. Uh, um, algumas estratégias de classificação para a gente fazer isso. Há diferentes abordagens segundo o diferente setor considerado, por exemplo. Talvez você consiga fazer a, a classificação uh, baseada na estrutura de classificação dos respondentes, em algumas bases, e também a gente tem que utilizar os atributos dos preços, também palavras-chave para descrições uh, uh, que fornecem as informações, e talvez também seja necessário termos uma estratégia mais difícil como o uso de machine learning. Uh, e de modelos de processamento de linguagem para a informação. Também isso, lembrando, que mesmo que a gente utilize, utilize essas estratégias automáticas, também tem um trabalho manual ainda a ser feito. Um outro aspecto importante aqui, em alguns setores, nós temos estas flutuações. Em termos, então, você tem que fazer coincidir os produtos na sua amostra nos diferentes mercados. E isso uh, também uh, vai estar relacionado ao seu conjunto de dados. Isso pode levar uh, a um viés, um, como, por exemplo, a gente vê aqui nesses índices uh, da internet e os IPCs oficiais. Isso ocorre porque em alguns setores, como por exemplo de moda e outros produtos que são lançados no mercado a preços mais caros, e à medida que eles continuam no mercado, os preços aumentam. Entretanto, se não encontrarmos uma substituição adequada, para um novo produto que está sendo lançado no mercado, então se tem um novo que é semelhante a um anterior, a gente só uh, vê esse padrão de queda que está apresentado aqui. Então há diferentes abordagens para tentarmos lidar com este problema. Um deles é tentarmos faz fazermos coincidir novos produtos ou fazer a correspondência entre produtos dessa estação e da estação anterior. Por exemplo, numa função semelhante. Como vocês veem, após implementarmos esta abordagem, os resultados uh, ficam muito mais próximos dos resultados fornecidos pelos IPCs oficiais. Uh, também a correspondência direta que é feita. Às vezes a gente deixa de identificar uh, alguns elementos. Então, uma outra abordagem é não utilizar apenas um produto, mas definir um grupo homogêneo de produtos que se acompanha ao longo do tempo. Então, em vez de ser um único produto, uh, nós vemos o preço médio de vários produtos diferentes. Há diferentes uh, métodos para se calcular essa média. Normalmente se faz através de agregados, e você tem que fazer uma compensação entre o um nível de homogeneidade dos agregados e a correspondência ao longo do tempo. Isso a gente tem que avaliar. Também, se realizarmos coletas com alta frequência, teremos que agregar os preços. Para se obter preços diários, por exemplo, através da utilização uh, de uma curva aritmética ou geométrica. Também, se utilizarmos produtos homogêneos, também precisamos fazer um agregado de preços dos produtos dentro daquele grupo, daquele agregado. E aí se obtém uh, o preço médio do agregado. E, por fim, é necessário utilizar uh, uma fórmula de uh, preços elementares uh, para calcularmos uh, os agregados. Então, há diferentes abordagens, os mais tradicionais os, uh, utilizam fórmulas bilaterais, Jevons e Doutor. Também podemos utilizar fórmulas multilaterais, baseadas uh, sem uh, ponderação. E também... Com, com relação à pesquisa atual, nós temos a derivação das ponderações dos preços. Se utilizarmos todos os produtos, alguns desses produtos são bem representativos dos hábitos de consumo, mas também haverá vários produtos que são raramente vendidos. Então, se os tratarmos de modo igual, a gente vai introduzir um viés no IPC. Então, alguns estudos tentando identificar algumas ponderações ou pesos ah, numa determinada janela de tempo para ah, lidar com essa questão. E, por fim, um outro aspecto também muito importante é como vamos incorporar. Os seus dados da internet no sistema de classificação, Web data. Isso vai depender é, da forma como você incorpora os seus dados, daí vamos ter diferentes usuários, e daí podemos usar mais ou menos coleta de dados. Se você integrar nos níveis mais altos, Podemos utilizar toda essa formação para a internet. Se você integra isso no nível de produtos, apenas vamos ficar restrito à informação aqui, por exemplo, dessa peça de vestuário, que seriam as jaquetas. Aqui. Seguimos todos os passos, os diferentes dias, diferentes itens, e eles podem estar combinados a diferentes produtos homogêneos, que por fim estão combinados a diferentes segmentos de produtos e diferentes segmentos de produtos de um diferente é, loja física que pode ser combinado a um diferente IPC preço. Índice de preço. Aqui temos é, preços é, mais agregados do que no exemplo anterior. É interessante ver aqui que há uma criação de segmentos adicionais no sistema de classificação, semelhantemente aos segmentos de produtos definidos aqui. Mas estão acima. Aqui definido. Abaixo e uma abordagem diferente é definida ou apresentada por diferentes países. E também é interessante ver que há subdivis, subdivisões de acordo com os tipos considerados nos IPCs e também de acordo com a fonte de dados. Eles também consideram essas divisões de acordo com as áreas geográficas ou com a desagregação geográfica. Há a internet. Apenas faz aí uma divisão de ordem nacional. E por fim, as minhas conclusões. Olha, só temos mais três ou quatro minutinhos aí para que possamos viabilizar algum tempinho para suas para perguntas, tá? Então, o uso de fontes de dados alternativos fornece uma ótima oportunidade para a compilação de IPCs. Entretanto, precisamos levar em conta algumas questões além da coleta, especialmente a integração de diferentes fontes de programas de IPC oficial, ou abordagem-alvo é muito mais harmônica, apesar de ser limitada. E o scrapping de web ela permite um melhor uso dos dados, entretanto, ele exige é, mudanças na estrutura do IPC. E também há um uso potencial para a compilação de é, estatísticas de preços diferentes, assim como programas de IPC. E antes de terminar, eu gostaria de apenas ressaltar aqui esse projeto que está sendo realizado pelas Nações Unidas é uma força-tarefa é, em que envolve uma série de países e a meta é fornecer diferentes produtos para fontes alternativas de IPC. Há diferentes aí ondas de trabalho envolvidas neste projeto e essencialmente a ideia é fornecer materiais. Para, para todas as regiões do mundo para que possam ter modelos confiáveis para o desenvolvimento de fontes de dados plataformas de treinamento e eu acredito que até o próximo ano teremos um e-book disponível com todo este conteúdo disponível além de algumas funcionalidades todas compiladas num pacote que já está disponível, que é o Price Indices e ele é um pacote bilateral e multilateral para o cálculo de índice de preços. Com isso eu concluo e agradeço a todos pela atenção. Muito obrigada, Vladimir, pela apresentação. Por apresentar os desafios, as metodologias que estão sendo desenvolvidas e aquilo que ainda é necessário para dar a possibilidade da produção de estatísticas. De alta qualidade. Eu tenho certeza que a sua equipe e outras equipes na IBGE estão tentando fazer o melhor possível para conseguir promover inovação, a fim de manter a produção viva em tempos tão difíceis, garantindo essa produção para o futuro. Você levantou tantas questões aqui. E fica difícil fazer apenas uma única é, questão. Por que, que as pessoas não usam web scraping? Você mencionou aqui os desafios. É, parece ser uma pergunta simples. Sim, mas não é tão simples assim. Por isso. Foi muito bom você ter apresentado todos os desafios é, e como o IBGE e outras agências tentam driblar esses obstáculos. Temos algumas perguntas em português, outras em inglês aqui, então eu vou lê-las no idioma original em que a pergunta foi feita, tá? Pergunta número um está em português. É uma pergunta feita pelo Moisés, que pergunta. Possui custos adicionais de frete. Esse custo é levado em, em consideração no índice de preços? Em caso positivo, como é feito isso? Uh, that's one of his questions. Ok. Uh, eu respondo em português. Should I answer that in Portuguese ou in English? Translation. Okay. É, bom, obrigado, eu acho que você. pode responder em português ele fala, ela falou um interessante e difícil também de tratar né? é, a princípio você pode incorporar ou não tá? o que a gente fez no que eu apresentei a gente não tem esse esse tipo de, de fator né? já que era um serviço que não tinha frete mas, tradicionalmente, não é levado em conta. Tá? Por exemplo, o caso que eu mostrei lá do Reino Unido, que você tem um, um preço nacional, acho que não precisa le levar em conta o, o frete. Mas, enfim, é uma questão metodológica a, a se considerar. Também não tem uma, uma resposta totalmente fechada. Você pode levar ou não. Mas um, um ponto importante é lembrar que o que a gente está... Está atrás da variação de preço, né? não do, do preço, do nível em si. Então, se a gente deixar o frete fora, mas captar o preço, a variação de preço corretamente, isso não vai ser um problema. Agora, se o frete for um, um fator para variação, isso vai ser mais problemático. Têm que Vladimir, we have an hour questions from Alexandre Barbosa. Obrigado, Vladimir, temos uma pergunta do Alexandre Barbosa, Eu vou lê-la em português, tá? Obrigada, Deni. É, Obrigada pela moderação e agradeço ao Vladimir pela apresentação tão inspiradora. E agradeço ao IBGE, dou parabéns, por essa iniciativa. Eu tenho uma pergunta sobre os algoritmos de machine learning e inteligência artificial, se o IBGE já está ou não trabalhando neste sentido para melhorar a eficiência. As técnicas de web scrapping, como você explicou muito bem. E eu gostaria também de mencionar aí essa força-tarefa de big, big Data, que você acabou de mencionar, não é das Nações Unidas. E eu também gostaria de dizer que o BGE realmente realizou uma contribuição muito importante é, sobre dados móveis, utilizando os dados móveis da cidade do Rio de Janeiro para produzir as TICs, os indicadores da TIC. Então, este é um outro subgrupo do grupo que você acabou de mencionar, do Big Data para as estatísticas oficiais, que está trabalhando com novas fontes de dados. Assim sendo, parabéns, e se você puder elaborar um pouquinho mais sobre o trabalho. Trabalho que o IBGE está fazendo com os algoritmos de machine learning, eu te agradeço. Obrigado, Alexandre, pela pergunta. E sim, estamos considerando o uso dos algoritmos de machine learning. E nós temos já um projeto em andamento sobre a classificação dos produtos para IPC. E tem um grupo da UNCE que é um grupo que foi formado agora em 2021, e nós estamos participando junto a essa equipe das Nações Unidas, e a ideia é utilizar o machine learning dentro dessas técnicas de processamento para classificar os sub-itens do SNIPC. Este é um dos projetos que nós temos para o uso dessa aplicação, é muito bom saber também que uh, uh, o IBGE está envolvido nessas outras aplicações também. Eu vou continuar. Temos uma outra pergunta do Moisés. Eu vou fazer lá em português, já que está escrita em português. Produto em um marketplace digital ao perfil adequado do consumidor, hábito de compra online, recursos de acesso para compor o índice de preço adequado. O exercício é considerado como Essa é outra excelente pergunta, né? É, o marketplace você vai ter informações de preços de várias lojas, né? Então, idealmente você gostaria de ter o peso dessas lojas para poder incorporá-lo no, no índice. O que tem até na uma discussão lá nesse grupo da UNSD, tem, vai ter lá no no e-book. Né? Não, não existe ainda uma recomendação fechada de como usar essas informações, mas a sugestão hoje é você considerar apenas o preço do, do grande varejista. Né? Por exemplo, as lojas americanas, considerar o produto oferecido pelas lojas americanas e você vai acompanhar esse preço ao longo do tempo. Para você ter é, uma incorporação mais detalhada, você precisaria ter mais informações. É do preço de quem está vendendo, que você consegue acompanhar aquele, aquele ofertante ao longo do tempo, e, e eventualmente do preço também, para não introduzir viés. Né? Uma loja muito pequena tem um, o mesmo peso que um, uma loja muito grande. Então, isso é um, é um desafio também é, ainda tema de pesquisa. Temos uma pergunta da Lina do KNBS. Você está oferecendo treinamentos em web scanner Data para os países, para outros países, seja esse treinamento online ou offline. E caso contrário, conhece algum outro órgão que prove esses cursos? Teremos, sim, cursos nas plataformas das Nações Unidas para o uso desse data scanner. Nós, aqui no IBGE, não temos ainda nenhum curso disponível, tá? Mas eu acho que é uma ideia, devemos considerar esse tipo de treinamento dentro do escopo do nosso hub. Obrigada. Pela resposta, temos ainda tempo para uma última pergunta, mas enquanto estamos pensando sobre essa última pergunta, deixe-me lembrar-lhes que amanhã o nosso workshop continua, guardamos a todos às 10 da manhã, aqui do horário brasileiro, para a nossa próxima sessão, que será sobre estatísticas públicas e inteligência artificial, não é? Então, como aplicar a estatística pública na inteligência artificial? Cheque tem o nosso website para terem maiores informações sobre o programa dos próximos dois dias temos aqui o um comentário aqui no chat agradecendo ao Vladimir pela excelente palestra e é muito bacana ter essa oportunidade sabe de discutir fazer perguntas é um fórum bem é aberto, ao vivo. Então, se o Alexandre concordar, já estamos no horário, né? 12 h e tivemos uma sessão muito interessante, com duas apresentações super interessantes, com especialistas aqui. E o público realmente é, fez uma super diferença aqui, encaminhando as perguntas, comentários. Então, com isso, agradeço a todos os presentes. E peço a todos que se registrem, se inscrevam para estarem aqui conosco aqui amanhã no mesmo canal, no mesmo horário, para mais uma outra sessão também tão interessante quanto a de hoje. Alexandre, algum comentário final? Claro, Denise, agradeço pela sua moderação. Marcelo, Vladimir, ótimas apresentações. E estamos ansiosos para o seminário de amanhã sobre Big Data e estatísticas oficiais. Fiquem antenados e até amanhã.